minha câmera. Certo. Acabou a bateria? Não, tá nessa porra. Fechar a janela aqui. Não precisa. Boa noite, meu povo e minha pova. Estamos aqui reunidos no frio do sudeste. Ó céus, por quê? Terra amaldiçoada, que faz nós todos ficarmos como... Eu estou aqui, não vou mentir, com a minha pantufa do Jigglypuff. Eu pareço arrumada, mas eu só passo essa maquiagem pra não assustar vocês, né? Porque o tamanho da olheira tá batendo aqui já. Então a gente vai disfarçando aqui assim como pode, mas na verdade é tipo Jornal Nacional, entendeu? Daqui pra cima uma roupa, daqui pra baixo pijama e nenhum glamour. Hoje eu vou falar com você, então essa é mais uma das aulas que eu tô oferecendo abertas. O objetivo principal é oferecer um conteúdo de qualidade para quem tá fazendo estudos em casa pro vestibular, mas principalmente pro pessoal do Cursinho Popular Marielle Franco, onde eu sou professora e assistente de coordenação, e também para os outros cursinhos populares com os quais nós estamos tendo esse contato. O objetivo é oferecer essa aula para que as pessoas que estão dependendo exclusivamente dessa desse apoio virtual, que elas consigam ter acesso a um conteúdo que de fato vai ajudá-las. A gente sabe que não está fácil para ninguém, mas está mais difícil para algumas pessoas, né? Então essa é mais uma das aulas. Eu vou falar hoje sobre o Eça de Queiroz. A obra do Eça de Queiroz não está no vestibular da Unicamp, mas está no vestibular da USP. E eu insisto naquilo que eu sempre falo para os meus alunos, que é a questão do repertório, né? Ou seja, o quanto é importante a gente conhecer algumas coisas, não apenas para que a gente esteja preparado para responder perguntas na prova, mas para que a gente consiga estabelecer intertextualidade entre essas obras e a realidade, e o que os artistas propõem, né, as críticas que são feitas, e o Eça de Queiroz foi craque nisso. Então a gente vai falar de um Queiroz, mas não é Queiroz que racha nada com ninguém, muito menos um Queiroz que entra voando na casa dos outros sem ser convidado. Esse era um Queiroz diferente, que viveu outra vida em outro tempo, tá? Fica aqui o veneninho, né? Quando eu vi que tinha essa oportunidade de fazer uma piadinha na divulgação da live, eu não resisti e falei de qual Queiroz nós vamos falar de fato. Então, eu vou começar a explicar aqui as cositas para vocês. Olha lá. Coloquei umas fro aqui, ó. Bem antiga, bem retrô, bem vintage, tá bom? Só um aviso, tá? Hoje a internet aqui tá bombando. Porém, se cair, e aqui a gente já bate na madeira para afastar essa possibilidade, se mantenham aqui que a gente vai entrar como fez na semana passada, tá? Não desistam. Tá? Bom, então vamos falar do Eça de Queiroz. Antes, o famoso contextinho que a gente tanto gosta, do realismo em Portugal. Semana passada eu falei bastante do realismo no Brasil, características gerais do movimento. E aí eu queria acrescentar algumas coisinhas que aparecem mais no realismo português, de repente, do que no brasileiro, por estar ali na Europa e estar perto de outras realidades, tá? Então, o século XIX ali fica conhecido como o século das máscaras, e o realismo ele vai criticar diretamente a futilidade francesa, aqueles frufrus, o glamour, o disfarce, tá? Isso começa lá, como eu comentei na semana passada, com Madame Bovary, que vai criticar esses casamentos que parecem perfeitos, mas na verdade eles escondem diversos tipos de frustração, e vai seguir para os outros países da Europa que são influenciados por esse tipo de crítica. Vai criticar, no caso de Portugal, as máscaras que os falsos católicos usam, ou seja, vai haver uma crítica bastante direta à religiosidade como uma máscara moral que é utilizada, não que a gente consiga reconhecer isso hoje, né? Acho que ninguém sabe ali da religião como um suposto atestado de dignidade, né? Então, desde o século XIX, isso já é um problema, né? E seguimos aqui enfrentando essa mesma situação. E aí vai vir uma, inclusive relacionada com essa questão
da crítica, né, a essa religiosidade falsa que não eleva ninguém, vai vir também tentar achar explicações plausíveis para as coisas, racionalidade no lugar do misticismo, ou seja, as coisas não têm a ver com Deus, as coisas não têm a ver com um propósito divino, não têm a ver com magia, as coisas têm a ver com racionalidade, com ciência, tá? Então é importante lembrar esses aspectos porque todos eles aparecem na obra do Eça de Queiroz, tá? Todos eles gabaritam aqui, tá? Falando desse moço, vou esconder minha cara aqui rapidinho só para vocês poderem ver. Na verdade, eu vou baixar a minha cara, vou esconder a minha cara. Opa, dei spoiler. Não vou esconder minha cara, não, vou deixar ele aqui. Bom, o Eça de Queiroz. Este moço bigodão e narigudo, tá? Vamos começar porque a vida do Eça de Queiroz ela foi uma loucura. Brasil, preparem-se. Então, teve um casamento polêmico dos pais. O que que isso significa? Estamos falando aqui de 1845, tá bom? 1845, o Eça de Queiroz nasce. Os pais não estavam casados ainda. Reflitam, amores, o que isso significava, né? Então, o que que acontece? Os pais dele, ele nasce, os pais dele não podem se casar. Existem, eu pesquisei diversas vezes em diversos artigos o que que se acredita a respeito disso. A principal hipótese é que havia, por parte da família materna, da mãe, da avó, né, do caso do Eça de Queiroz, havia uma crítica ao genro. Ela não queria que a mãe se casasse com aquela figura. E ela proibiu. Por que que você acredita nisso? Porque uma semana depois que a velha morreu, os pais do Eça de Queiroz se casaram. Então, eles acreditam que o principal impedimento tivesse sido a avó materna. E aí o que acontece? Ele nasce e ele sofre uma situação de abandono, tá? Ele é criado por uma ama e mais adiante pela avó paterna, é mandado para colégio interno e ele fica porque ele é a marca dessa vergonha pública, né? E ele sofre um abandono familiar bastante intenso que ele nunca consegue restabelecer de novo depois da vida, tá? Então, momentos aqui, né, bastante tensos, tá? Os efeitos desse abandono, ou seja, de ele ter crescido sem conhecer os irmãos e os pais, eles tiveram outros filhos depois de casar e tal, é que na obra dele vai ter mais de uma história que vão acontecer incestos acidentais. Como que um incesto pode ser acidental? É possível, calma, deixa eu explicar. Não é, ops, nossa, caí no colo do meu pai, calma, não é isso. Pessoas que foram separadas durante muito tempo, quando retomam o contato, não sabem do seu parentesco e se apaixonam. Ou seja, a falta de honestidade e de clareza das pessoas envolvidas ali faz com que, por exemplo, depois eu vou comentar, né, nos Maias, o irmão e a irmã vivam um caso ardente. E aí isso pega num lugar muito dolorido, tanto da sociedade quanto da vida do próprio Eça. Tem um outro que tem até o link no YouTube de uma adaptação que chama A Tragédia da Rua das Flores. Tem uma adaptação legal aqui no YouTube de uns 40 minutos dessa. É uma noveleta, tá? Não chega a ser um romance, ela tem uma duração um pouquinho menor. Mas aí, né, enfim. Momentos tensos, né, gente? Então, essa situação de abandono que ele viveu tem um impacto significativo na obra, tá? Antes que comece a gerar as polêmicas, não existe nenhum registro de que ele tenha, de fato, se relacionado com alguém que ele não sabia que era parente dele, mas é como se ele, de alguma maneira, tivesse explorando como essa relação escondida pode ter suas consequências. Então, calma na fofoca, né? É boa, mas não vamos fazer um TV Fama aqui. Ele vai, estuda direito em Coimbra, aí depois ele começa a publicar em jornais, assim como eu tinha contado do Machado de Assis, né? Que vai para a vida pública para tentar ter alguma estabilidade. Ele entra na carreira diplomática e a estabilidade da carreira diplomática, principalmente financeira, garante que ele possa também se dedicar à literatura, vejam, né? O famoso preciso pagar os boletos, boletos estando pagos, consigo, né, me dedicar aí à literatura. E ele foi cônsul em vários lugares, tá? Então, foi cônsul em Havana, conhecido como Cuba, certo? Em Newcastle e Bristol, na Inglaterra, e em algumas cidades da França, que é onde ele morre, tá? Então, em 1900, quando ele morre na França. Você vê, ele nem foi chapeiro,
E mesmo assim foi cônsul, né? Portugal é uma balbúrdia mesmo, né? Sem nenhuma condição. O cara nunca fritou um hambúrguer sequer e foi cônsul nos lugares. É, são cenas lamentáveis mesmo. Aí, ele se casa, tem quatro filhos e vive uma vida ok. Só que o que que acontece? Como é que é a repercussão literária dele na época? Como ele escrevia essas histórias do tipo incesto, crítica à Igreja Católica, crítica à hipocrisia da galera? Vai todo mundo tomar no cu, se fuder, todos os seus bosta, tá? Tipo, vocês são todos uns falsos. O que que acontece com ele? É claro que ele começa a ser preterido em alguns lugares, então não é tão simples publicar, os concursos literários que existem não valorizam o trabalho dele, enfim, né? Nosso bigodudo passou uns apertos aí, tá? Mas assim, apertos moderados, a vida seguiu normalmente, tá bom? Vamos falar da obra. Vou falar hoje da obra geral primeiro, tá? Das principais obras. Eu sei que a minha cara tá tampando principais obras aqui, mas não tem problema. Eu te contei que tá escrito, você pode acreditar, não é fake news. É, coloquei este livro aqui, vocês viram que bonito? Livros glamourosos aqui. Tá chegando apoio técnico aqui. Meu marido vai falar alguma coisa. Não, ele só tá andando aqui. Quando ele vem chegando, eu já acho que eu tô fazendo alguma coisa errada. Então, quatro obras, quatro romances que eu gostaria de destacar, além da Relíquia, que vai cair no vestibular da FUVEST, tá? Então, primeiro, O Crime do Padre Amaro, que é o livro que é considerado que inaugura o realismo português. Se Memórias Póstumas inaugurou o realismo no Brasil, O Crime do Padre Amaro inaugura, o realismo em Portugal. Diga, marido, o que foi? Se você quiser esconder a câmera. Eu não quero. Poxa, ele me escondeu, gente. Eu tô sendo escondida pelo meu marido aqui. Ó. Mentira. Ele tava apertando aqui. Ó, tá vendo? Tava escrito principais obras mesmo, mas agora eu vou voltar pra vocês me verem. Bom, O Crime do Padre Amado vai contar a história do Amaro, que fica órfão, passa a ser cuidado ali por uma condessa que o empurra para a vida eclesiástica. Não era desejo dele, ele não tinha nenhum tipo de inclinação, de vocação para ser padre. Mas essa condessa que o acolhe quando ele fica sem família nenhuma, ela o empurra para essa vida. E o Amaro, ele vai viver o tempo todo nessa tensão da vida, do celibato e tudo mais, e do grande tesão que ele sente por todo mundo, entendeu? Um jovem cheio de energia. E aí, enfim, eles se relacionam e vão acontecer várias situações. Uma delas envolve engravidar uma moça, mandar essa moça para ter o filho fora da cidade, mandar matar a criança. A mãe morre no parto, né? A Amélia. E os crimes dele, nesse caso, que dão título à obra, são tanto a quebra do celibato e das leis religiosas, quanto matar essa criança, tá? É pesado pra caramba, mas é muito bom. E aí, assim, vocês vão ver que o Eça Figueiredo, né, era um pouco safadinho. Tinha umas histórias, assim, cheias de umas coisinhas, uma sacanagem. Estamos de quarentena, né, Brasil? Então é aquilo, certo? Os Maias, como eu comentei quando eu tava falando da vida do Eça, né, vai falar da trajetória da família Maia. E o ponto central de tensão é que existe um relacionamento que se dissolve, esses filhos são separados, um fica com o pai, outro fica com a mãe. E eles vão se conhecer mais adiante. Vão se apaixonar, vão se relacionar e depois eles descobrem, na verdade, que eram irmãos. Pensa momentos, né? Tive um fim de semana ótimo. Quem era o crush? Ah, nossa, era meu irmão. Ah, que alegria na alma, né, gente? Então, os Maias é uma talagada desse tamanho, né? Tipo. Tô vendo aqui no chat, Diniz, se eu não me engano, o vermelho e o negro do Stendhal é da mesma época, né? Então faz sentido se a gente pensar que eles são ali do mesmo momento, né? Um na França, outro em Portugal. Acho que é uma associação possível, sim, tá? Voltando para as outras obras, tem O Primo Basílio. O Primo Basílio, eu preciso dizer, foi assim que eu aprendi a gostar dessa de Queiroz. O Primo Basílio, ele é um livro que em determinado ponto, se você... O começo dele é meio morno, mas depois que você passa a barreira, o negócio fica bom. Então, vai contar a história da Luísa e do Jorge, que são casados, têm aquela vida burguesa bem mais ou menos, bem meio morna mesmo, meio sem graça. Só são muito cheios, né? Principalmente a Luísa só é muito cheia de energia para judiar da Juliana, né? Porque ela é uma patroa bem, bem chata. E aí o Jorge vai para uma outra cidade para trabalhar. Luísa fica sozinha, entediada, aquela coisa, sem o marido, aquela vida, né? E aí. Veio o Basílio.
O boy lixo inaugural. Bonito, sedutor, eles tinham tido um romance, e aí a Luísa faz o quê? Ela cede, ela acaba tendo um caso com o Basílio. E aí, é um caso quente, hein? Cenas e cenas e cenas. Inclusive, sabe no Amor, Ela Viu, da Marisa Monte? Tem aquela carta que o Arnaldo Antunes lê, sabe? Tinha suspirado, tinha beijado o papel devotamente. Era a primeira vez que eles escreviam aquela sentimentalidade. Esse é um pedaço do primo Basílio. Olha só que coisa, hein? Fica aqui essa curiosidade de boteco, quando a gente não pode ir pro boteco. Então anotem. A hora que vocês puderem ir pro bar, vocês contem que vocês viram isso na live. Show. E aí depois, enfim, o marido volta, a Juliana descobre que eles estavam tendo um caso, passa a chantagear a Luísa, e a Luísa começa a fazer o serviço da casa, enfim. Puta forfé. E aí tem um final meio trágico também, mas tem essa tensão do meio, assim, e uma questão da figura que começa a surgir com o surgimento também desses capitalistas e tal, que vão ser, muitos vão ser rentistas e herdeiros e tal, essa coisa horrorosa. O que que começa a surgir? Começa a surgir também esse empregado que ele não tem nenhuma alegria na vida, que é a Juliana, né? A Juliana que é empregada, ela não é bonita, ela não teve nada de bom na vida, ela tem um emprego fudido, com uma patroa terrível, sabe? Enfim. E aí, a hora que ela tem a oportunidade de se vingar, ela vai, entendeu? E aí você fica meio dividido, enfim, entre torcer pela Juliana e também coitado da Luísa, porque na verdade, poxa, ela só queria ter uns momentos ali, enfim, né? Cenas. Mas o Primo Basílio tem essa tensão muito interessante, um final bem legal. Basílio, a Isabela comentou aqui na live que ele é o embuste-mor, não sabe se dizer se odeia, mas ele é o Bentinho. Eu digo o Bentinho porque o Bentinho ele tem uma lista de razões para odiar eterna. E o Basílio, ele só é um boy lixo bosta, entendeu? O Bentinho não, ele casa, ele destrói efetivamente a vida de uma pessoa, enfim, péssimo. Pensa em matar o filho, cenas lamentáveis. E aí tem o último livro que eu destacaria aqui antes da gente ir para a relíquia, que é o A Cidade às Serras. Foi publicado postumamente, tá? Então ele foi um livro que não passou pela revisão rigorosa que o Eça fazia das suas obras, porém, para muitas pessoas foi considerado um dos maiores livros dele. Eu tive que ler para o vestibular. A Cidade e as Serras, e ele vai fazer um contraponto desse movimento que existe de intensidade nas cidades, de velocidade, acúmulo de riqueza e tudo mais, enquanto está distante da felicidade, e as serras e o ambiente rural, como onde não tem essa relação tão próxima com a necessidade de acúmulos o tempo todo, como um lugar de repente, maior felicidade pessoal, né? Então vai ter esse momento. Eu, particularmente, não acho um livro tão legal. Né? Do S, eu gosto mais, como eu falei, do Primo Basílio. Quando eu li o Primo Basílio, eu falei, gente, demais, amei. O Primo Basílio é muito bom, o Crime do Padre Amado é muito bom, e a Relíquia é muito legal, acreditem. Tá? Eu dei uns teaser aqui no nosso chat antes de começar, falando que a gente vai aprender por que guardar a calcinha do crush pode destruir a sua vida. Então vamos começar, porque eu acho que muita gente só tá aqui por causa disso. Bom, então vamos lá. Vou sumir rapidinho para mostrar para vocês o seguinte. A Relíquia é um romance publicado em 1887, então lembra, Memórias Póstumas foi publicado em 1881, a Relíquia em 1887. Então a gente está falando aqui de coisas que estão sendo publicadas praticamente ao mesmo tempo, tá? Bom, eu coloquei essa capa aqui para vocês verem, porque é uma das capas que eu mais gostei, eu acho que ela dá uma aproximação para o romance sem entregar completamente. Depois eu vou mostrar uma outra capa e vocês vão ver por que que eu estou falando isso. Então aqui a gente tem, se vocês repararem nessa referência, temos aqui a coroa de espinhos, que seria uma referência à coroa de que Jesus teria usado ali quando crucificado, tá? Queria chamar a atenção para uma outra curiosidade, que é o fato do Queiroz ser grafado de duas formas. O nome original é com O e Z, mas há um tipo de atualização ortográfica aí que coloca O e S, tá? Mas o nome dele nos documentos originais era com O S. OZ, desculpe, não OS. Sigamos. Vou apresentar primeiro os personagens, porque tem bastante gente. E aí, né, a gente meio que se perde às vezes. Bom, então a gente tem o Teodorico Raposo. Eu gosto de me referir a ele de duas formas, tá? Teodorico com a tia e Raposão quando tá longe da tia. Então temos Teodorico e Raposão. Em teoria, a mesma pessoa, mas na prática, não.
Ele é o nosso protagonista, ele é o nosso narrador e ele é um homem de duas faces. Como eu disse, é o homem que tá na frente da tia de um jeito e quando ele não tá com a tia, ele é de outro. Temos a Dona Maria do Patrocínio, que também é chamada de Titi, né? Tia Patrocínio ou Titi, muitas vezes durante a história. Ela é tia do Teodorico, que passa a cuidar dele quando ele fica órfão, né? Então ele perde as três pessoas que cuidavam dele muito rapidamente e vai ficar sob os cuidados da tia Patrocínio quando ele tinha 7 anos. Ela é podre de rica, católica e muito severa. Eu vou acrescentar outras coisas aqui. Ela é solteirona, nunca se casou e virgem. E ela é daquelas católicas, assim, ó, católicas mesmo, que abraça o negócio ali, né, e vai e acredita que é na castidade, tem aversão ao sexo, tem aversão à devassidão. Sabe uma pegada, tipo, escolhendo o professor Raimundo, a Dona Bela, que ouve alguém falar um negócio no chão, se taca, fala, ah, não, meu Deus, sou devasso e tal. Ela é tipo isso, assim, tá? Tem o Crispim, que é o melhor amigo do Teodorico desde a infância e depois acaba virando cunhado dele. Tem a Adélia, que é a primeira paixão, a primeira decepção amorosa do Teodorico. O Topsius, que é o historiador, né? O Dr. Topsius, que é outro amigo do Raposão. Aqui eu já coloquei como Raposão porque ele se relaciona com essa outra faceta do Teodorico, né? Ele é um historiador que estava em Alexandria quando o Teodorico estava na missão dele para Jerusalém. Já vou contar mais sobre isso. E aqui temos a Miss Mary. Guardem, amados. É a mulher inglesa que é amante em determinado ponto da história do Raposão. Ele viveu umas noites quentes, já falei. Essa de Queiroz era chafadinha. Escrevi umas cenas da hora. Quem leia o livro, nem que seja só pela sacanagem. E aí ela dá para ele de presente, de lembrança, uma camisola, porque as lingeries não eram como hoje, então ela dá uma camisola, uma roupa íntima, para ele guardar de lembrança desse affair caliente, né, no caminho para Jerusalém. Vejam, né? Guardem esta informação, por Deus. Bom, seguimos. O enredo. Então, o enredo ele vai se centrar no conflito entre duas personalidades, da tia Patrocínio e do Teodorico, tá? Então, o Teodorico, quando ele é criança, né, quando ele tem 7 anos, ele começa a ser criado por essa tia. Ele é mandado para um colégio interno e depois ele vai fazer direito em Coimbra, ou seja, a tia investe nele, ela acredita, tá? Quando ela volta, quando ele volta para casa da titi, que é em Lisboa, ele conhece a Adélia, que é alguém por quem ele se interessa. E aí o que acontece? Ele percebe que ele pode perder a herança da tia. Quer dizer, não é que ele não gosta da tia, mas ele gosta mais do dinheiro da tia. Podemos julgar? Fica aí o seu questionamento, tá? E aí ele percebe que se ele não se cuidar, se ele não agradar essa tia, ele vai perder essa herança. E aí ele começa a passar um tempo indo muito na igreja, dá uma abandonada de leve aí na Adélia e acaba sendo traído, né? Enfim, sente o baque, fica mal, fica chateado, fica ali deitado. Enfim, chorando, ouvindo uma sofrência. E aí ele tenta convencer a tia dele a deixar ele ir para Paris. Claro que ele tenta convencer ela, fazendo de conta que ele tinha motivos nobres, né? O que não era o caso. E a Titi se taca no chão, igual a Dona Bela, e fala que o ambiente de Paris era cheio de devassidão, meu Deus, o que ele ia fazer lá? Aí, enfim, um padre acaba dando para a tia a ideia de que ele faça uma missão, uma peregrinação para Jerusalém. Né, no lugar da tia, que não conseguiria fazer isso, que vá o Teodorico fazer. E ele fala: bom, não é bom, mas é o que temos, claro, tia, vou sim para Jerusalém. E ele combina com a tia de trazer uma relíquia, algo que tenha a ver com Jesus lá de Jerusalém, para ela guardar. Guardem essa informação. Ele queria trazer uma relíquia de Jesus, ou relacionada à vida de Jesus, de volta para a tia, que banca essa viagem dele aí. Ele não gosta da ideia, né? Falar, grandes merda para Jerusalém, o que eu vou fazer lá? Nossa, que bosta, tá? Eu nem acredito em Jesus direito. Mas ele vai e pensa assim: bom, várias gatinhas no caminho, partiu. Não tô fazendo nada mesmo, vamos. Então, esse é um pedaço da história. Quando ele chega em Alexandria, como eu tinha comentado com vocês, ele conhece o Dr. Topsius, que é um historiador alemão, que ele é tido como um sábio, mas a gente vê que, na verdade, ele é meio mandrake, meio malandro também. Aí, num hotel pirâmide e tal, eles conhecem a Mary, uma inglesa, eu errei a digitação, desculpem, que tinha uma lojinha. E eles têm um caso breve, né? O Teodorico, o Raposão e a Mary têm um caso breve e intenso, porque ele tem que partir para Jerusalém, então, tipo, ele tá focado, porque ele sabe que se ele trouxer essa relíquia pra tia de Jesus, a herança tá garantida, ele vai ficar montado na grana e tranquilo. Então, ele tá focado ali, né?
Aí ela dá de presente para ele o quê? O que eu falei para vocês guardarem a informação? Ela dá de presente para ele uma camisola, embrulha bonitinho, um envelope, papel pardo, tal. Coloca as iniciais dela, MM, né, Miss Mary, e dá para ele. Ele guarda o presente e parte para Jerusalém. Aí chega lá no Rio Jordão, toma um banho no Rio Jordão, bebe umas breja, tal. Real, tá? Não tô inventando. É parte da minha zoeira, bebe cerveja mesmo. Aí ele tem a sacada, a relíquia que ele encontra, ele já se abriu com o Dr. Topsius, que ele precisa achar essa relíquia, tipo, eu preciso levar pra minha tia, por razões de herança, preciso levar alguma coisa pra minha tia, e ele pega um galho de árvore que tinha algo que pareciam espinhos, e ele fala, é isso, vou levar isso, tá, pra casa, e vou falar que é um pedaço da coroa de Jesus Cristo. Arrasei, o Dr. Topsius fala, fechou. Aí, beleza. Fala, meu, fechou, herança da garantida. Pam, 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 já volta ali, né? Eu vou pôr óculos que eu tô meio com o olho ardendo, gente. Olha o tamanho do óculos na cara da pessoa. Bom, nessa viagem, nesse momento em Jerusalém, ele também tem um sonho, em que ele estaria acompanhando a crucificação. E nesse sonho, as pessoas tiraram, foram pessoas que te tiraram o corpo de Cristo de dentro. Da caverna lá em que ficou, e não a ressurreição. Então aí ele se convence de que a ressurreição era uma mentira, que isso nunca aconteceu, que isso era uma farsa completa, tá? E aí ele fala: não, então é isso mesmo. Não, ele meio que se livra nesse momento, alivia um pouco da pressão da culpa de ter acreditado que ele estaria enganando a tia. Então ele fica meio nessa, porque ao contrário dos personagens do romantismo, os personagens do realismo, eles são mais complexos, né? Eles têm mais camadas. Eu tinha comentado semana passada, então é legal a gente resgatar agora. Então, assim, ele não é um cara só malandro, ele é alguém que não quer sacanear também. Então, assim, putz, é quase como se ele se sentisse de alguma maneira socialmente forçado a fazer isso, né? Bom, então ele se convence, pô, a ressurreição não aconteceu, uma mentira e tal. No caminho de volta, então veja, ele tava com um pacotinho da relíquia que ele ia dar pra tia, que era a coroa de espinhos, certo? E aí ele tava com outro pacotinho que era a camisola da Miss Mary. Homens fazendo coisas, né, gente? O que uma mulher teria feito? Claramente teria marcado, tipo, esse não, presta atenção, teria feito algum sinal para marcar a diferença dos dois pacotes. Mas, infelizmente, estamos lidando com uma parte, né, da criação que é limitada e ele não pensou nisso. Ele encontra. Então, no retorno, tem um determinado momento que ele tem um encontro com uma pedinte que pede para ele uma esmola. Ele entrega um pacote que seria, na cabeça dele, ele teria entregue o pacote da camisola. Tipo, ah, vou dar uma roupa para ela, né? Vida que segue. E aí, na cabeça dele, o pacote que ficou com ele é o quê? A relíquia. Guardem essa informação, porque o vexame, amigos, ele é de queimar a cara. O final. Então, veja, até coloquei a imagem aqui dos dois pacotinhos, ó. Tiriri, tá? Essa aqui, ó, seria a outra capa. É uma capa que tá meio na moda agora, da relíquia. E eu sou contra essa capa, porque ela já dá o spoiler. Ele volta pra Lisboa e ele fala que ele tem a relíquia, e o padre quer ver a relíquia, e todo mundo quer ver a relíquia, meu Deus, ele trouxe algo que era de Jesus, minha nossa. Quando vão desfazer o embrulho, o que que tá dentro? A camisola da mulher que ele comeu! Olha que bom! Ah, que ótimo! Parabéns! Mas tá excelente! Essa tia, que era super rígida, que era super contra sexo, contra diversão, a favor dos princípios divinos, glória a Deus, Senhor, fica full pistola, expulsa ele de casa e tira ele da herança. Ou seja, guardar a calcinha do crush pode destruir a sua vida. Sabemos disso já há algum tempo. Cuidado. E aí, o que ele faz? Bom, ele aprendeu uma pilantragem, né? Porque, na verdade, assim, a tia saca que ele queria enganar ela, né? E aí, e que ele fez essa fez uma puta farra na viagem, né? Aí, o que acontece? Ele passa um tempo vendendo falsas relíquias, com essa história de, ah, voltei de Jerusalém e tenho relíquias para vender, e vende por um tempo. Mas aí existem duas questões. Uma que ele se sente mal de fazer isso para as pessoas, e a outra que esse negócio dele entra num declínio mesmo. Então ele reencontra o Crispim, que era um amigo de infância, que está trabalhando numa empresa, né? Não sem ironia, ele vai se referir ao Crispim como a firma, vai chamar ele de a firma. E o Crispim tem uma irmã,
que é a Jesuína, que é descrita até como. Ela já tem 32 anos, ela é zarolha, né? E aí ele se casa com a Jesuína, casa, tem filho, começa a viver aquela vidinha mais ou menos que eu falei. E aí parece que ele ficou de boa. Mas ele sempre se arrepende. Ele fala, cara, se eu tivesse sido sagaz na hora ali da relíquia, eu podia ter inventado. Eu podia ter falado que a camisola era da Maria Madalena, porque tinha MM, da Miss Mary. Ele fala, puta que pariu, eu podia ter falado que era da Maria Madalena. E se eu tivesse dito isso com convicção, ninguém ali ia duvidar de mim, minha vida ia ser outra agora. Então, na verdade, acaba dessa forma, assim, do tipo, ele meio conformado com a vida que ele tem, mas ainda indignado, com o azar que ele deu de não ter pensado rápido na hora, da surpresa ter sido tanto, inclusive para ele, que ele não conseguiu reagir e dar ali a resposta que teria salvado a vida financeira dele e teria permitido que ele tivesse o que ele sempre sonhou, ou seja, puta, puta rolê, enganando essa tia, rezando e tal, a vida inteira. Né? E no fim das contas se fudeu. É isso. Em português bem claro, né? Análise. Bom, primeiro, a linguagem e ações são realistas. Existe uma polêmica aqui, com relação ao momento do sonho que eu contei. Por isso que eu destaquei ele um pouquinho. Existem algumas pessoas que vão argumentar que existe um flerte com a fantasia nesse sonho que ele tem. Pessoalmente, na minha visão, isso é um exagero, porque fica muito claro que é um sonho, e fica muito claro para mim que é quase como se ele tivesse nesse sonho tentando encontrar uma desculpa que justificasse ali, sabe, tentar encontrar um abraço para essa ideia dele de que nada daquilo fazia sentido. A verdade é que nada desses dogmas religiosos fazia qualquer sentido pro Raposão, né? E essa faceta dele de Teodorico era muito difícil de manter. Né? Então, para mim, o sonho tem mais relação com isso do que com um momento de fantasia. Faz críticas muito severas à igreja, à corrupção, à manipulação da boa-fé das pessoas, inclusive através das atitudes do personagem principal, né? Mas também a essa igreja que cerceava a liberdade, não deixava as pessoas respirarem fora da curva ali, assim, sabe? O homem capitalista que começa a existir no século XIX, né, que vai tentar viver de renda, que era o que queria fazer o Teodorico, né, viver da renda e da herança, ele não valoriza nada além do dinheiro e do prestígio social. Então ele abre mão de qualquer princípio ético em função disso, né, o que o essa mostra na obra. E um ponto central, que é pessoalmente o meu favorito, é como existe a construção das verdades. Quando ele fala lá no final que ele poderia ter afirmado que aquilo era da Maria Madalena e de repente ia passar. O que ele está falando é como, na verdade, basta um determinado tipo de convicção cercado de um olhar de autoridade para que a verdade religiosa se estabeleça. Ou seja, a prova religiosa ela é muito fabricável, né? E aí, enfim, se a gente vai fazer a intertextualidade hoje pensando num cenário de fake news e tudo mais, o que a gente vai pensar essas verdades elas são fabricáveis. E se você não tem criticidade para fazer e pensamento crítico para fazer a análise disso e tentar se perceber sendo enganado ou não, a tendência é que você se torne essa tia que foi enganada a vida inteira e só não foi mais enganada porque o cara não pensou rápido na hora, porque senão ela teria sido mais enganada ainda e teria morrido sem saber, sabe? Então, esse eu acho que é o coração da obra, assim, sabe? A construção da verdade, ou seja, como que é possível fabricar, tá? Alguns outros aspectos técnicos importantes, tá? O foco narrativo também, primeira pessoa, em forma de memórias. Lembra que eu comentei com vocês que isso era uma inovação proposta mais para o final do século XIX, né? Vem com o Machado primeiro. Tem também no essa, mas a do Machado ela é ainda mais inovadora no sentido de que não é apenas um narrador que assume para si a narrativa, mas o Machado ele ainda colocou um narrador, coisa do narrador, do defunto autor, né? No Memórias Póstumas, que é mais inovador ainda. Mas aqui a gente já tem esse deslocamento de foco narrativo. O tempo é linear, então ele vai contando do início da vida até o final da história, e os principais lugares em que se tem centros importantes de ação são Lisboa, Alexandria e Jerusalém. A linguagem, faltou um i aqui, ó, a revisão mandou beijos, né? Desculpa, gente. Tá na fase mais pessimista, né, do Eça de Queiroz, então ele vai colocar realmente a essência humana como algo
a essência do homem daquele momento como algo bastante suscetível a qualquer coisa, tipo o dinheiro, você vende os seus princípios, né? É recheado de sarcasmo e ironia, tá? Não à toa, lembra que eu comentei que o Crispim é chamado de a firma pelo essa, né? Pelo Teodorico, desculpa. Né? Então é aquilo, a ironia do tipo, mano, eu não gosto desse cara, né? Eu tô com ele porque ele tem essa firma aqui, que me ajuda e tal, não sei, mas eu não gosto dele. Tem bastante humor, tá? Então tem cenas muito engraçadas mesmo dessa viagem toda. A própria cena, imagina, a própria cena em que a tia abre e vê uma camisola, entendeu? Quer dizer, é maravilhoso. E aí tem uma outra questão da linguagem do realismo, são as longas e intensas descrições. Eu entendo que para muitas pessoas é isso que deixa a gente precisando de mais paciência, porque às vezes tem algumas descrições bem longas e você fala, pra quê? Bom, é uma questão de estilo, né? Então a gente tem que entender que como parte do estilo do autor. E o essa tem descrições grandes, tá? E aí você vira e fala, senhor, eu já entendi como é essa parede, por favor. Mas, enfim, ele ainda tá lá escrevendo, tá? Mas assim, é isso, né? Como eu comentei nas outras semanas, a gente consegue vencer essas questões de repente não ter tanta identificação com o estilo com facilidade quando a gente entra na história. E essa é uma história que eu particularmente acho fácil de entrar. Acho que o vestibulando que tá tendo que ler a relíquia do Eça de Queiroz em relação a eu que tive que ler a Cidade das Serras, eu acho que ganhou vantagem, tá? Eu trouxe para hoje algumas duas questões pra gente comentar. Porque eu fiquei com a sensação de que talvez seja legal comentar com vocês como, enfim, como fazer a leitura disso, né? Então eu trouxe uma questão da Unicamp e uma outra acho que foi de uma das PUCs, eu não lembro de que cidade, tá? Bom, então assim, ó, questão de segunda fase da Unicamp, tá? Em A Relíquia de Eça de Queiroz, várias são as mulheres com quem Teodorico Raposo, o herói narrador, se vê envolvido. Dentre elas, podemos citar Mary, Adélia, Titi, Jesuína, Cibele. Ah, uma dessas personagens é importantíssima para a trama do romance, já que acompanha o narrador desde a infância e deve-se a ela a origem de todos os seus infortúnios posteriores. Quem é e o que faz ela para que o plano de Raposo não desse certo? Segunda. A qual delas Raposo se refere como tinha 32 anos e era zarolha? Que relações tem essa personagem com Crispim, a quem o narrador denomina como a firma? Ou seja, segunda fase de vestibular, eu tenho certeza que vocês imaginavam algo mais complexo, né? Eu montei aqui duas respostas possíveis, tá? Então, na primeira, a única personagem que acompanha ele a vida toda é a tia, tá? Então, se você não sabe explicar muito bem por quê, mas você sabe da tia, você já ganhou um tanto, né? Então eu coloquei aqui, entre as personagens femininas citadas no enunciado, apenas uma acompanhou Teodorico Raposo durante toda a vida. Vejam, muito da questão dissertativa também é escrever a resposta completa. Eu encho muito o saco dos meus alunos com isso. Então, ao invés de lá é só colocar, ah, é a tia tal. Escreve a resposta inteira, não vai cair sua mão, entendeu? Vai com calma. Depois, trata-se de Titi, sua tia que cuidou dele depois de órfão. Teodorico teria direito à herança caso se comportasse como perfeito católico, no ponto de vista de sua tia. Como isso não aconteceu e ele foi flagrado tentando enganá-la, Titi o deserdou ao final do romance. Ponto. É isso, atendeu a pergunta, tá? Veja, eu não coloquei aqui nenhuma palavra muito rebuscada, a gente não tá falando de nada extremamente difícil, complexo. Algo que se você conhece a história, se você leu, e se você leu a questão com atenção, você consegue fazer, tá? A segunda que era, quem tinha 32 anos era Zarolha, e qual a relação com Crispim, a jovem em questão é Jesuína, irmã de Crispim, com quem Raposão se casa ao final do romance. Teodorico chama o cunhado de afirma para sugerir que sua relação com Crispim se sustentava mais pelo financeiro do que pelo afetivo, tá? Então aqui tem um exemplo de resposta. Nas questões dissertativas, conta o conteúdo, mas também conta a forma como você escreve, tá? Então não é só dizer a coisa, mas também encadear essa resposta de maneira clara, tá? Por isso que é tão importante ir treinando, tá? A próxima, essa aqui é uma alternativa, tá? São características da obra de Eça de Queiroz, exceto, tá? Então aqui tem. Então as perguntas.
elas se apresentam normalmente dessa forma, né? Vão trazer aí as alternativas e tal. E aí eu fiz um guiazinho no slide seguinte de como a gente pode identificar qual é ela, né? Vai cobrir aqui um pedacinho da última palavra aqui pelo livro, mas dá para ler mesmo assim. Então, como que eu sugiro que vocês façam quando vocês forem ver qual é a alternativa? Então, primeira coisa, identificar pelo enunciado o que que você tem que achar. Então, nesse caso, você tem que achar a alternativa que está errada. Então, vai ter três certas e uma errada. E a errada que você tem que assinalar. Minha dica é, quando estiver fazendo essas perguntas, grifa mesmo a palavra, né? Circula e tal, destaca para você não se perder. Onde que eu destaquei de cada alternativa, como que a gente descobre que ela tá, que ela é ou não algo para a gente considerar? Então, aqui na primeira, críticas às instituições sociais, entre elas a família, a igreja, a escola e o Estado, são marca da obra do S. Então, essa aqui está certa, portanto, pensando no exercício, eu não posso assinalar. Depois, falando do padre Amaro, que inaugurou o realismo, mote a denúncia contra a corrupção dos padres. Sim, né? Se a gente olha pelo título da obra, a gente já percebe isso. Então, veja, você não precisa ter lido a obra, mas se você tiver conhecimento, ou seja, aquilo que eu falei do repertório, você já consegue sacar. Então, ela está correta, portanto, eu não vou assinalar. Depois, é possível observar o abuso do recurso da descrição e o exagero no uso dos adjetivos, características do realismo. Sim, tá? A linguagem irônica também é uma das suas principais características. Sim, duas vezes, tá bom? Então, ela também tá correta, não posso assinalar. O que que tem de certo na última? Pra, né, enfim, para eu destacar, para eu marcar ela na minha prova, né? Um dos principais escritores da literatura contemporânea. Opa, não, essa de Queiroz é do século XIX, não é da literatura contemporânea. Presença da oralidade. Não, não, ele não tem presença da oralidade marcada na obra dele. Diálogos às personagens que se confundem com o fluxo de consciência. Não, essa descrição aqui, ela é uma descrição do Saramago, ela não é uma descrição do Eça de Queiroz. Ou seja, o que essas informações estão erradas, portanto, essa é a alternativa correta do exercício, tá? Bom, o que que vocês têm que gravar? O que que é importante lembrar sobre a relíquia? O que que a gente não pode esquecer de jeito nenhum? Quem são os personagens e a relação entre eles? E quais são as relíquias e o que elas significam, tá? Ou seja, existe uma relíquia sexual, que é a relíquia que é a prova de que o Teodorico era uma farsa, que na verdade era o raposão que existia, que é a camisola. E existe a relíquia religiosa fabricada, né? Coloque em questão por que que será que as pessoas precisam tanto dessa prova, ou seja, por que que essa tia precisava dessa porra dessa relíquia? Por que que ela tinha que ter um pedaço da coroa de espinho de Jesus? Quer dizer, essa religiosidade que não faz sentido algum, tá? Então a relíquia ela não é uma só na obra, tá? Então não existe só a relíquia fabricada ou a que ele vende, mas existe também a relíquia real, que é essa relíquia do caso que ele teve com a Miss Mary. Né, e que acaba por destruir a vida dele depois, porque ele é flagrado, tá? Isso é uma coisa importante, lembrar que não é uma relíquia só. Lembrar que existe lembrar da característica que existe da relação do homem do século XIX, o desejo de viver de renda, né, esse capitalista rentista que surge ali, que quer viver da renda, da herança, e com o quanto ele é completamente capaz de abrir mão de absolutamente qualquer princípio para se manter nesse lugar de prestígio e de riqueza, tá? Então, esse é um outro ponto. E mais um ponto, e esse eu acho que é um dos que talvez pegue mais o vestibular, a relação com a fabricação da verdade, ou seja, fabrica-se a relíquia religiosa e as pessoas creem nisso, se elas estiverem em um cenário propício. Tá? De novo, lembra do final que eu contei. A tia só não acredita que aquela camisola pode ser uma relíquia porque ele não pensou rápido o suficiente. Porque se ele tivesse pensado rápido, falado, não, gente, isso aqui é relíquia, isso aqui foi de Maria Madalena, né? Que teve, né, quando foi, logo, ela tava usando logo depois que Jesus tirou ela lá, que ela tava sendo apedrejada. Eu consegui trazer isso daqui, me custou muito, tá? Se ele tivesse feito isso, o destino dele teria sido outro, né? Então, a fabricação da verdade religiosa, social, enfim,
ela é muito forte no livro e muito criticada. Então, são esses pontos nos quais a obra se sustenta, em termos de enredo e crítica, em termos de forma, narrador que domina a história, personagens multifacetados, ou seja, Teodorico não é bom ou mal em si, a tia também não é boa ou má em si, uma vez que, embora ela ofereça tudo para esse sobrinho, ela exige dele um tanto de coisas de volta, tá? Então, os personagens multifacetados, ironia e sarcasmo para fazer crítica, tá? E as longas descrições. Estou falando que elas são longas porque elas são longas mesmo, tipo uma página de descrição. Haja coração, eu sei. Respira fundo e vai. Tá? Quem vai fazer FUVEST esse ano? A FUVEST até o dia de hoje, 3 de julho, 8h45 da noite. Ela não deu o ar da sua graça para falar se vai tirar livro da lista, se vai manter livro da lista, se vai acrescentar livro da lista, se vai mudar o vestibular. Falaram nada até agora. Fofos, né? Então, até o momento, precisa ler. Eu acho, pensando se acontecer um cataclisma e a FUVEST decidir que vai compactar a lista para o vestibular, o do ESSA eu acho que vai cair, porque aí seria uma ideia de tirar os livros que seriam do terceiro ano do ensino médio, né? Foi isso que a Unicamp fez, né? A Unicamp manteve até o conteúdo ali do segundo ano, né? Então, se a FUVEST, como eu disse, passar um anjo lá e der algum tipo de luz e tal, se for excluir, eu acredito que a relíquia não vá sair. Então, acho que ler a relíquia e ler Quincas Borba não vai ser perda de tempo nenhuma. E lembre-se, ah, eu não vou prestar USP. Ok, beleza, mas aqui será que a gente não tem um bom material para você conhecer e conseguir estabelecer essa intertextualidade que eu falei? Talvez seja interessante entrar em contato por causa disso, tá? Busquem também, tem. Não são boas adaptações, tá? Mas dá pra conhecer o enredo, é aquilo. Então, de quarentena, não temos nada a perder. Tem uma adaptação do Primo Basílio, que é com o Fábio Assunção como o Primo Basílio e o Gianecchini de Marido Corno. Quer dizer, uma pessoa. A Débora Falabella faz a Luísa. E aí você fala assim: uma pessoa que tem o marido Gianecchini e trai ele com o Fábio Assunção é uma pessoa que gosta de opções, né? E aí ela é transportada para o Brasil e o marido ele sai para ir construir Brasília e fica ela sozinha assim lá e aí rola a treta toda, tá? Que mais? Ah, tem aqui no YouTube que eu falei a tragédia da Rua das Flores que vale muito a pena ver, tá? É uma adaptação, ela tem 40 minutos, é bem legal para entender um pouco dessa crítica que faz parte de um lado muito difícil da vida do autor, né? E tem também. Ah, tem um crime do Padre Amaro que é com o Gael Garcia Bernal de Padre. Aí você fala, né? Vamos na igreja. Chega lá o padre, é o Gael Garcia Bernal. Porra, senhor! Por que queres que eu peque? Entendeu? É sem condição uma coisa dessa, né? Mas é um filme também, enfim, né? Ok, mas dá para conhecer bem a história. Então, eu acho que se vocês quiserem dar uma caçada aí onde tem isso na vida, acho que pode rolar legal, tá? No mais, a obra do Eça de Queiroz, ela tem uma questão de atemporalidade da sua crítica, né? Então, acho que sempre vale entrar em contato, tá? Vamos olhar aqui no chat observações. O Diniz falou aqui sobre crush entre primos ser ok. Olha, crush entre primos, acho que acaba passando. Eu nunca vi muito problema, não. Acho que é uma relação diferente. Não sei dizer, mas acho que pode ser tabu para alguns momentos e grupos sociais e para outros não. Mas o Essa, os incestos dele não são leves, não. É mãe com filho, é irmão com irmão, ele vai no incesto hard, tá? Para quem isso for um tema sensível, por favor, se poupe, tá bom? Se de repente esse representa algum tipo de gatilho para você, enfim, não assista, não entre em contato com a obra, tá? Nem com os Maias, nem com a tragédia da Rua das Flores, tá? Que mais que tem aqui? Ah, o Antônio que comentou da questão do Miss Mary e Maria Madalena. Tá, o César falando do Tolkien. Meu Deus do céu. Ah, uma pergunta aqui do Diniz. Para quem não leu essa, se tivesse que escolher apenas uma obra, qual seria? Olha, eu acho que tanto a Relíquia quanto o Primo Basílio são boas entradas na obra. Eu gosto bastante das duas de verdade. Acho boas, acho divertidas. Acho que cada uma tem o seu tom diferente. O Primo Basílio tem um final mais trágico, né? Então aí fica
fica esse alerta, porque às vezes nesse momento não é tão legal ler uma coisa mais para baixo, assim. A Relíquia não, né? A Relíquia, ela é uma história mais cômica e tal, enfim. Então, não tem mortes e tragédias e tal. Então, acaba sendo mais leve. Eu realmente gosto muito dessas duas, tá? Então, acho que seria um bom começo. Beleza? Pessoal, é isso. Veja o que tem aqui. Ah, vamos ver se tem mais alguma coisa aqui no chat para eu responder. Tchururu, tchururu. Ah, Tony falando que tá calor. Você tá louco, amado? Me respeite. Tô congelada aqui, ó. Uma, duas, três. E se pudesse, tava enrolada numa coberta aqui. A Rebeca falou que tem uma pantufa do Pikachu, porque eu mostrei medo de Glipuff. Acho que é isso. Pessoal, muito obrigada por terem sextado comigo mais uma vez. O tema da semana que vem será naturalismo e eu vou falar de O Ateneu. Já vou adiantar que não é o livro que eu gosto. Eu tenho um pouco de preguiça que fala. Tenho um pouco de preguiça do Ateneu. Tá, então eu vou falar do Ateneu, eu vou falar um pouquinho do Cortiço também. Porque esse sim eu gosto. E aí eu vou falar do Ateneu que precisa falar e depois eu vou ficar falando do Cortiço. E dando foi bom, é porque eu adoro esse livro. Tá? E aí, semana que vem tem mais, tá? Mandem para as pessoas, como eu disse, o objetivo é que essa live ela atenda às necessidades de quem está precisando de um apoio para estudo. O link ele fica disponível depois aqui no canal, então se quiser pegar o link da live e mandar para as pessoas também, para quem não pode assistir nesse horário, também tá tranquilo, tá bom? É isso. Muito obrigada mais uma vez. Espero que tenha ajudado vocês. Lembrando que eu tô. Nossa, eu achei um negocinho de estilete e eu tô brincando com ele, né? Quer dizer, eu preciso da supervisão de um adulto, eu não posso ficar sozinha nos lugares. Lembrando que nenhuma live substitui a leitura. A live é um guia de leitura. Então não quero vocês dando migué e falar que não estão lendo porque já viu. Ah, a Cecília já falou. Vocês, olha, sem comentários, tá? Então, nenhuma live nunca substitui a leitura, beleza? Então, semana que vem tem mais. Quem tiver perguntas ou quem quiser fazer leitura, tentar fazer a leitura de ou do Ateneu ou do Cortiço para trazer, para a gente fazer um debate, eu acho que fica legal. A gente vai conversando mais e falar de livro acaba sendo legal. A gente vai conversando juntos, tá bom? Muito obrigada. Um beijo a todos e a todas e até a próxima.